Com a popularização da internet, muitas obras que fazem parte da cultura japonesa chegaram ao Brasil, sem termos de depender da boa vontade das grandes emissoras. Hoje, há milhares de animes conhecidos e amados por aqui, e a grande maioria deles tiveram suas histórias contadas em mangás antes de terem uma adaptação para a TV. E hoje é dia de conhecermos exatamente como eles surgiram. O mangá tem origem nos teatros de sombras japoneses, chamados de Orikon Shohatsu, que aconteciam principalmente durante a era feudal no Japão. A atração passava de cidade em cidade apresentando seu espetáculo, e com o tempo, as pessoas que assistiam começaram a contar as mesmas histórias, gravando textos e ilustrações em rolos de tecido e papel. Já no início do século XX, as histórias começaram a ser impressas no formato de livros, conquistando relativa popularidade. Após a Segunda Guerra Mundial, ainda na década de 40, haviam restado poucas atrações culturais aos japoneses, que ainda sofriam com as consequências do conflito. Foi quando os nipônicos começaram a se reerguer, e um dos principais fatores para isso foi o Plano Marshall, que previa uma verba para a publicação de livros japoneses. Nessa época, os quadrinhos americanos já haviam chegado ao país e acabaram por influenciar no que viria a se tornar o mangá que conhecemos hoje. No mesmo período, surgiu quem podemos considerar como o pai dos mangás, o artista Osamu Tezuka, nascido em 3 de novembro de 1928, em Osaka. Sua primeira obra foi Shintakarajima, publicada em 1947, e principal responsável por definir o estilo próprio japonês de desenhar histórias. Ele, inclusive, foi o criador de Astro Boy, uma das influências de Akira Toriyama para a criação de Dragon Ball. Rapidamente, os mangás se popularizaram com diversos artistas criando suas próprias histórias. Tezuka faleceu em 1989, mas seu trabalho ecoa até hoje, tendo influenciado no estilo expressivo de desenho, o que diferencia a arte japonesa da americana. Hoje, existem mangás dos mais variados temas, continuando muito populares e movimentando grandes valores no Japão. Mas a mudança não é somente visual em comparação aos quadrinhos americanos. A leitura de um mangá se dá de trás para a frente e da direita para a esquerda. E estima-se que os japoneses gastem cerca de 30 euros, o equivalente a aproximadamente 130 reais, com mangás a cada ano. O mangá mais popular do Japão é One Piece, que já teve sua origem contada aqui no canal, e que logo no início se tinham planos de que durasse 5 anos. Já se passaram mais de 20, e a produção não dá sinais de que vai acabar tão cedo. E um fato bem legal é que no Japão é comum uma pessoa que já leu seus mangás deixá-los em um lugar público, como mesas ou bancos de praça, para que assim outras pessoas tenham também a oportunidade de lê-los. Foi a partir deles que surgiram a grande maioria dos animes mais conhecidos, produções que hoje são tão admiradas não só no Oriente, mas também no Ocidente. Agora que sabemos a origem dos mangás, deixa aí nos comentários e me conte quais são seus mangás favoritos. E se gostou, vamos oficializar isso clicando em gostei e inscrevendo-se no canal pra...